remate a obrigar agora Leonardo a ter que se aplicar. Atenção, este lance ainda mexe. Tem pela frente o Paulo Rodrigues. Ataca o Vitória. Amâncio. Calma, calma. Está a pedir a bola no centro da área. Um pouco mais atrás. Agora Alex. A bola está em. Bruno Langa, muito bem. Aqui Neymar, fisicamente é muito mais forte do que o Luís Pinheiro. A trabalhar com o. Amâncio, lá está ele, conhecido como Neymar. De facto, esquerda agora, bem inteligente ali, a desmarcar-se, olha para o remate, o remate e gol!